O que você quer que seja escrito na sua lápide? Me ligue agora, Serasa. Melhor essa cara que eu também preferia estar na praia. Continuo não gostando de receber visitas. Vai embora. Minha cova, minha vida. Hoje não fui trabalhar. Tô de atestado, galera. De óbito. Obrigado pela visita. Eu prometo retribuir. Viveu como se não houvesse amanhã. E não houve. Fiz o que pude. E pude bem pouco. Pra quem disse que eu não tinha onde cair morto? Berta de terra e de razão. Não digo que vou cuidar de vocês. Tô na paz, se vira. Ai, meus filhos queridos, estarei sempre com vocês. Encham as garrafas d'água da geladeira. Música de Carol Conká. Já que é pra tombar, tombei.